Uma ação conjunta com uma ação contra o tráfico de drogas, terminou com a prisão de um homem de 36 anos na região central de Governador Valadares. Quantidade de maconha, crack e dinheiro foi alguns dos materiais apreendida. O sargento Aldo César Bragança participou dessa ocorrência. Durante a operação, nós adentramos no mercado municipal, num local onde há alguns bares e onde há diversas denúncias de práticas ilícitas, incluindo tráfico de drogas. E nos deparamos aí, um dos integrantes da guarnição deparou com o indivíduo com uma certa porção de substância semelhante à maconha, sendo pesada naquele momento. Parece que havia outra pessoa próxima que conseguiu evadir do local, porém foi localizado, além disso, uma certa quantidade de dinheiro que estava com o autor e algumas pedras de crack. Ele já tem um histórico aí por tráfico de drogas, inclusive. A população ela pode fazer denúncias via 190, se for algo que estiver acontecendo naquele momento, ou via 181, diz que denúncia, quando são ações continuadas aí que estão causando males aí à sociedade e à saúde pública.